Salve galera aí do canal Abacate Turbo. Galera, estamos aqui no encontrinho aqui de quinta-feira aqui em Barueri. Ó, hoje o pessoal acendeu aqui as luzes, ó, ficou bem legal. Ó, o Nego G ali ativado. Ativado, hein? Da hora, mano. Aí hoje tá bem melhor. Tá dando pra ver os carros, ó. Aqui é o Fuscão do Joca, é bem conhecido. Vamos que vamos, fazer os vidinhos. O abacatão tá ali. É um facada, mano. Calma. Vamos fazer os vidinhos. O abacatão, faz tempo que eu não faço um vídeo do abacatão, olha. Pera, tira a mão. Bastante carrinho legal hoje. Galera, tudo na resenha aí, ó. Olha que da hora isso aqui. Olha o Fusquinha rosa aí, ó, que da hora. Quem curte Fusca rosa? Aqui é o Fuscão do Jefferson. Fuscão do Jefferson, da hora. Top os carrinhos. Olha lá. Bem legal, galera. Vim aí fazer uma resenha aí, ó, com a galera. Trocar umas ideias. Bastante carrinho legal. Ó, o pessoal acendeu lá atrás, lá, ó, como eu falei. O pessoal dando talento nos Fusca. E bastante carro, mano. Tô dando uma passada meio que por cima aqui, ó. Olha o Golfão, que da hora. Golfão zerado, hein, mano. Golfão aqui é raridade, hein. Olha o seisão aí, ó, que da hora. Bem montado esse cilindro, hein. Olha que legal aqui, ó. Olha que carrinho novo. Fazendo o vídeo bem rapidinho, galera. Certinho? Só de boa? Vou cortar aqui. Fuscão do top. Fuscão do top. O Fusca é top. Gozão também. Show de bola. Turbão. Mais um turbão aqui também. É o Vandão. Esse cabelinho aqui. Então, por favor, os carrinhos da hora, hein. Toda primeira quinta-feira do mês aí, ó, só colar aqui no Centro Barueri, em frente ao ginásio de esporte aqui, e já era. Ó, daqui pra lá é só BM, hein, ó. Só os quadradinhos, ó. Só os quadradinhos da hora. Uma mais top que a outra, hein. Ela tem 5 botões, 5 botões, você liga o que você quiser. Da hora as quadradinhas, hein? Da hora, hein, mano?
Aí, ó, golzão. Os caras capricham nos gols. O reajão da hora também. Ó o Fuscão, que legal. Ó que da hora a mecânica, bonitinho. Corolinha. Dando um 360 aqui. Bastante carrinho legal, gente. Carrinho do Robson, da hora. Ó, já organiza o churrasco aí, ó. Oxe. Fim de semana agora? Aí é bom, hein? É sério mesmo, pô. Vamos sair de frente. Vamos fazer o churrasco lá, ó. Aquele ali vai ser o organizador. Oxe. Fim de semana agora, hein? É isso mesmo, pô. É sério mesmo. Dita os caras lá. Fazer a carne. É isso mesmo, leva um quilinho de carne. É sério mesmo, mano. Rapaz, se não chover também, né? É. É isso mesmo. Do carro. Ó, o Robson aí pra trabalhar. Só da garagem 69 veio tudo pra trabalhar. Dessa maneira. E aí, Tim, você viu sua equipe ali? Eu vi. Entrei lá, pessoal. Eu te vi lá no Pé do Pompão. Você viu? Você viu lá? Olha, essa solda ficou legal, hein, mano. Da hora, hein. Legal, né? Da hora encontrinho aqui. Dá um giro aqui pra ver a galera. Tô aqui dando um rolezinho aqui, ó. Vendo os carros. Beleza, mano? Ó, o CRTzinho aqui, ó. Carrinho da hora, hein? Recém-restaurado aí, ó. Carrinho top. O Vandão, tá vendendo. Quem quiser aí, interessados, carrinho vai embora, hein? Da hora, uma pezinha. Belinda do Negro G. A mais bela tá sempre presente nos encontros. É isso aí. E o Heitor tá aterrorizando ali, mano. O Heitor é foda. Tá aterrorizando ali o encontro. Por isso que ele deu. Esquinha da hora do. Thank you.
bastante carro legal, né? Uma parção, cara. É isso aí, galera, ó. Isso aqui é um pouquinho aí do evento aí, ó. Quinta-feira, que tem bastante gente aí que já foi embora. Mas é isso aí, mano. Tamo junto. Até o próximo encontro aí, galera. É nóis.